Yes.
Espérate. Por aqui, não sei se vai encostar ou não. Tá calor.
Não sei se está por sombra. Só que agora não posso aqui atravessar. Penso eu. Vamos por aqui. E mais uma aventura urbana. Vamos por onde? Vamos por aqui. É Lopes Dias de Souza. Não, como é que é? Lopes Dias de Souza, acho que é isso. Já foi devidamente filmada. Lopes Dias de Souza. Sim, aqui. Rua Dom Lopes de Sousa.
a passadeira lá em cima com caraças. Yikes! Mas uma obra mal feita. Com caraças. Muito longe. Mas como a lei não proíbe de aqui atravessar, eu vou aqui atravessar. Ninguém me proíbe. Estou a mais de 50 metros da passadeira. A lei não proíbe fazer isso. Aqui foi onde eu andei 2 anos, em Guadim Pais, de 92 a 94. Andei aqui, ainda me lembro.
Saudade, cura de via que isto tem. Tristeza. Isto era tão largo, agora é tão estreito. Ei. Tristeza. Eu acho que dá para ver a largura antiga. Acho que sim, dá para ver. Lá atrás. É visível. Aqui nem por isso. Lá atrás é bem visível. Vê-se bem. Na largura que ela tinha. E brito, mal se ouve. Para lá de fazer figuras. Bom.